Vamos então ao quadro, você pergunta e o pastor Natanael Rinaldi responde. Responde. Pergunta recebida por e-mail do Francisco, Dr. Francisco pergunta ao senhor pastor Natanael Rinaldi. Primeiramente ele ele faz uma introdução aqui. Prezados, boa noite. Foi quando ele mandou o e-mail, né? Deve ter sido à noite. Qual o vosso entendimento quanto a um pastor evangélico? Veja bem, irmãos, qual o vosso entendimento quanto a um pastor evangélico devidamente consagrado e ordenado, que divorciou-se e, posteriormente, casou-se novamente e constituiu nova família. Ele pode retornar ao ministério da palavra? E ele agradece antecipadamente a sua resposta, pastor. Eu quero dizer ao nosso consulente que faltou um pormenor no pedido de informação sobre. A eventualidade de um novo casamento de um pastor divorciado. É, pode ser o caso presente, como outros casos. Então, nós encontramos em, no ensino de Jesus há uma condição para um novo casamento. O segundo casamento pode ocorrer quando o primeiro casamento. For desfeito pela infidelidade conjugal da esposa, no caso de ser um homem. E vice-versa, se for, a mulher também libera o homem para novo casamento ou, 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 para novo casamento. Isso nós encontramos em Mateus capítulo 19, versículo 9. Eu vos digo, porém, que qualquer que repudiar sua mulher, não sendo por causa de fornicação, quer dizer que é o único caso, caso que dá exceção. E casar com outro, outra, comete adultério, e o que casar com a repudiada também comete adultério. Então, se o, o, o caso aqui apresentado pelo nosso consulente... Se refere a um pastor que teve a sua primeira esposa que foi infiel e ele providenciou um segundo casamento, nada a opor. Agora, se não foi o caso, então esse casamento não deveria ser realizado e muito menos retornar ao ministério da palavra.